O programa América Legal de hoje está aqui no palco do Netinho, onde daqui a pouco vai acontecer o show da noite. Mas nós vamos agora conversar com um grupo chamado Nosso Ritmo. Vou falar aqui com o Júnior, que é o vocalista da banda. Júnior, vocês estão aqui de Newark e vão abrir hoje praticamente o show do Netinho. Como é que tá a expectativa para hoje à noite? Ah, todo mundo a 100%, né? Nosso Ritmo tá vindo preparando aí, ensaiando todos os dias. Hoje vamos ter o Pimenta Malagueta com a gente. E gostaríamos da presença de todo mundo, o pessoal participar e ficar feliz no nosso show. Aposto que todos vão gostar. Júnior, apresenta pra nós aqui o pessoal da banda. Quem é esse senhor? Começando do meu lado esquerdo aqui, tem o Davi, grande surdista, segundo vocal. Aqui. No meu pandeiro aqui tem o Júnior Negão, que... nosso rebolo, grande Humberto. Aqui atrás. Participação nossa de Ciro no cavaquinho. E nosso maestro, o grande Márcio Mendes. Ô Júnior, praticamente a banda toca pagode? Isso, a banda tenta levar, vamos dizer, a cultura nossa brasileira, né? O samba raiz, o samba novo, o samba universitário. E fazemos de tudo. O que o povo pede, nós tentamos fazer, corresponder o máximo possível. E há quanto tempo vocês estão na estrada? O grupo já está na estrada, já tem acho que faz 2 anos. Sempre rodando Nova York, Boston, aqui em New Jersey. Sempre bem-vindo, graças a Deus. O grupo tá pra frente. E quem quiser contratar o grupo, entre em contato com qual telefone? Vamos deixar o contato. É 973-332-2092. Falar com o Júnior mesmo, nosso empresário. E tá aí então o Nosso Ritmo, que daqui a pouquinho vai começar a fazer o show aqui nesse palco, onde vai ser o palco do Netinho mais tarde.